Eu vou postar em ti, cara. Tu ganhou de mim, né? Show, cara. Se vocês gostar. Aí, tô em quarto. Nossa, filha da puta, levou o poste ou bati, cara? Like é o boss. Temos nós quatro aqui enfileirado. Nossa, minha chance. Ah, aí, tô em segundo. Minha chance era a curva com os carinha raro aqui. Eu também errei, mas não foi tão feio. Vê se eu bato o recorde piloto. Ah, já bati. Eu já bati. O carinha também já bateu. Aí, tô em primeiro. Ah, moleque. Ganhar a tua corrida. Satisfação. Ah, reclama com o criador, cara. Pega e dá dislike. Saiu. Vou dar uma boca aberta. Eu conheço ele. Ele já entrou. Ah, ele falou uma vez comigo contigo. Tu não lembra, mas ele. Então eu não lembro. Eu fiz 1,7, tá louco, irmão.